Bom dia meus amigos seguidores. Galera, mais um finalizado pelo Stop Car. Esse de hoje, Gol G7 2017. O cliente entrou em contato para fazer a instalação do volante multifuncional. O carro dele já tem de fábrica o computador de bordo, controlado pela alavanquinha. Ele não trouxe a alavanca para a gente trocar, e na verdade eu até tenho ela, mas está quebrada. Então fizemos a instalação, passamos da alavanca para o computador de bordo e a instalação do volante para multimídia no sistema original. Aí tá tudo solto aqui ainda. Vou até travar aqui o airbag agora. Vamos posicionar o chicote no lugar correto aqui dentro. Aí só travar o airbag, ó, tudo prontinho já. Desligar a chave aqui para não ficar buzinando. Pronto, vamos lá, ligando a chave. Iluminação acendeu, olha lá. Desligou a iluminação, desliga tudo. Tá vendo? Computador de bordo, olha lá. Volume. Certo? Desligou a iluminação. Pô, desligou a chave, desliga tudo, ó. Então ligou a chave, liga tudo de novo. Vamos esperar ali informações. Olha lá, a espelhamento da multimídia que antes não tinha, agora tem, ó. Antes não tinha o espelhamento daqui pro painel, agora tá lá, ó. Arquivo 20, olha lá, o volumar. Tá vendo? Tudo pelo volante aqui, ó. Atender ligação, ele vai pedir para conectar no Bluetooth. Olha lá, pediu para conectar no Bluetooth. Não tem diferença do que sai de fábrica, tá, pessoal? Essa instalação aqui é o volante original do carro dele. O carro ele sai completão, mas faltando o volante. Tem carro que sai com tudo, até porta-mala elétrico, computador de bordo, mas eles não colocam o volante. Aqui nós fazemos 100% no sistema original Volkswagen. Então é isso aí, pessoal. Valeu! Qualquer dúvida é só entrar em contato aí, que nós fazemos serviço em qualquer linha Volkswagen. Valeu! Próximo agorinha, uma Amarok. Vamos fazer uma Amarok com as borboletas para poder passar a marcha. Ela não tem um volante multifuncional. Vamos estar instalando o volante nela do Jetta. E vamos estar fazendo as instalações das pedal shift para troca de marcha. Então é isso aí, pessoal. Valeu! Obrigado aí. Mais uma da Stop Car.